Vou garantir um headshot, hein? Primeiro. Não tem ângulo. Que merda. Não, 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 não. Outro headshot. Olha o Gilvan lá atrás vindo. Pronto, levei os quatro. Ah, matei os quatro. A criança cresceu, Dark. A criança cresceu, caceta. Volta aqui, Gilvan. Mano, essa aqui vale clipar? Vale clipar, eu vou clipar, hein. Alguém dá oi pro clipe aqui.